Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos dar o primeiro rolê no Civic Touring, depois que a gente fez todo o body kit no carro. Quero ver se o carro tá todo bonitinho, tudo certinho, se nada vai se desencaixar, se nada vai sair do lugar, se o carro tá bom pra andar, se não influenciou em nada, se tudo der certo. A gente tem que testar o carro, né? A gente, sempre que a gente termina um projeto, nossa, já o primeiro desafio tá aqui já, passar numa super valeta, irmão. São os últimos dias para você participar do sorteio desse Civic aqui. Isso é um Civic Touring 2021, todo montado, tem todo o body kit do Type R. O carro foi todo montado, tanto interior quanto exteriormente. Velho, faltam alguns detalhes ainda pro carro. E tá simples, ficou simplesmente sensacional. Olha isso, vamos trocar as rodas e o volante ainda para dar o toque final no carro. Mas olha que coisa mais linda. Troquei os faróis do carro, foi feito todo o body kit, capô, para-choque, saia lateral, para-choque traseiro. Tem mais de 100 mil reais de investimento aqui nesse carro. As lanternas, os faróis, tudo nesse carro foi modificado. Falta fazer o escape aqui atrás também. Você pode participar do sorteio, o link está aqui na descrição. O resultado já sai agora em fevereiro e são as últimas vagas para participar do sorteio desse carro. Boa sorte para todo mundo. É o carro ou 160 mil reais. Você pode ganhar esse carro aqui ou um Pix de 160 mil reais. Você que vai poder escolher aí qual que você prefere. Olha, é o carro mais lindo que eu já montei até hoje, sem dúvida nenhuma. Só esse parzinho de banco aqui, ó, foi 25 mil reais. Mas valeu cada centavo, porque ficou sensacional. O carro ficou perfeito. Imagina, já raspa no primeiro rolê assim. Aí dá dor no coração, hein? Aí não vira, não. Eu preciso virar pra lá, no caso. E... duro que eu peguei uma posição aqui muito merda pra virar. Dá um ré aqui. Não vi muito, senão eu vou ralar pra frente. E agora a gente vai conseguir sair. Ai, ai. Esse carro, galera, eu montei o carro com todas as peças do bom e do melhor. Tudo que eu consegui fazer para esse carro aqui ser o carro mais top do mundo, a gente fez. E, meu, eu vou falar para vocês, ficou insano. O carro é simplesmente sensacional. O carro tem tudo do bom e do melhor, cara. É um Civic Touring 2021 com tudo feito e com body kit de Type R, que ficou sensacional. Se inscrevam aí no canal, que eu tenho vídeo novo. São 3 vídeos por dia, muito conteúdo diferente pra vocês, sempre atrás de carros novos, sempre montando vários projetos de carros legais. Se inscrevam aí e deixa o like pra dar aquela força. E é o seguinte, galera, quando eu comprei esse carro, isso aqui que a gente conseguiu atingir era exatamente o que eu queria. Eu queria um carro que fosse bom pro dia a dia. Eu queria um carro que fosse bonito, que tivesse um interior legal, que tivesse um exterior legal. E tudo no carro casou, sabe? Falta alguns detalhezinhos ainda. Vamos trocar roda, vamos trocar volante, vamos fazer o escape do carro. Faltam pequenos detalhezinhos ainda. Mas, no geral, o carro tá pronto. E o carro ficou muito louco. E esse carro aqui vai ser de um de vocês, galera, que tá rolando o sorteio dele. Eu juro que eu tô torcendo pro cara querer o dinheiro, porque é ou o carro ou 160 mil reais. Tô torcendo pro cara querer o dinheiro, porque eu quero muito ficar com esse projetinho, porque o carro realmente, pelo menos curtir um pouco mais, ficar mais um, dois meses com o carro aí, pelo menos, pra dar uma curtida mais com o carro, porque ficou muito louco, velho. Nossa, ficou muito legal. E eu acho que, assim, é um carro que a gente nunca mais vai ver um projeto parecido com esse no Brasil. Porque eu gastei mais de 100 mil reais nesse carro. Só de banco foi 25. Então, quem vai gastar tudo isso? Se quiser participar do sorteio, o link tá aqui na descrição. Comprem aí e boa sorte para todo mundo. E esse carro tem um motor 1.5, câmbio CVT, mas o carro anda muito. Olha isso aqui, ó. Tem uma lombada ali na frente, mas dá para acelerar muito, não. Não, desligar os controles. Olha o ronco dele, que da hora que ficou. O espirro ficou bem legal. A galera passa, já acho que é o Braia já. É isso mesmo? Que da hora. Pô, mesmo o carro tendo câmbio CVT, mesmo o carro sendo 1.5 turbo aí, o carro tem quase 300 cavalos de roda. Entendeu? Vai nos 201 metros, anda mais que um Golf GTI esse carro. E você viu que com o câmbio CVT, com pneu bom na frente, com suspensão, o carro ainda canta pneu. Muito louco. Cara, muito louco. Ninguém...
pessoal que vê esse carro aí, tipo, já falei com muita gente na estrada, a galera toma pau, não entende nada. Jetta, aqueles Fusca TSI, esses carros assim, mano, anda no carro e fala, meu, que é isso? O que tá acontecendo? Como assim eu tô tomando pau pra um Civic CVT? O que tá acontecendo? E, mano, o bagulho é sinistro, irmão. Sinistro. Eu tô impressionadaço com esse carro. Sério. Foi muito tempo, foi muito dinheiro gasto nesse projeto pra chegar onde a gente conseguiu chegar hoje com o carro. E, meu, cê é louco. Só pra chegar as peças, eu pedi o body kit demorou quase 5 meses pra chegar. Isso aí foi a novela. E chegou o body kit aqui, eu tive que pintar tudo, que tinha uns detalhezinhos no body kit que eu tinha queria deixar tudo zerado, né? Eu comprei tudo do bom e do melhor. Please try again. Eu comprei tudo do bom e do melhor pra esse carro. A gente... esse adesivo, só no adesivo eu paguei R$6.000. A turbina, a gente gastou 30 em preparação. Acho que pra lá não vira. A gente gastou 30 mil em preparação pra esse carro. Na parte de turbina, de intercooler, downpipe. Quem fez todo o mapa desse carro foi a Revirap, que desenvolveu esse Stage 3 pro carro. Ficou muito louco. Realmente o carro ficou muito, mas muito louco. Nem eu esperava que o carro fosse ficar tão bom quanto ele ficou. Me surpreendeu, sabe? Sabe quando você anda num carro, você fala, irmão, como? Como que a gente consegue tirar tudo isso aqui? Como que um Civic, que é um carro relativamente normal, pode ficar tão bonito, sabe? Acho que todo Civic devia vir assim de fábrica. É que aí a galera ia vender menos Type R, né? Porque o cara anda num carro desse aqui... Um carro muito parecido com o Type R, a galera não ia querer comprar um Type R, não. E a gente conseguiu, a gente transformou um Civic Touring num Type R. O carro, ele anda a mesma coisa que um Type R, se bobeando até mais que um Type R original. Isso é uma coisa que eu queria muito testar. O carro é maravilhoso, o carro ficou bonito pra caramba. Não é uma cor igual do Type R, eu não quis fazer igual, sabe? Eu quis fazer alguma coisa que ficasse legal, que fosse chamativo e ficasse da hora. Mas não precisava ser exatamente uma mesma cor que de um Type R. Meu. Até agora, ainda não caiu a ficha 100%, sabe? Eu ando no carro, eu falo, velho, realmente deu tudo certo. Foi muito tempo de trabalho, eu tô montando esse carro desde de fevereiro, se eu não me engano. Foi fevereiro que eu comprei esse carro. Desde aquela época eu já tava com... Já tinha pedido tudo, já tava fazendo tudo. Então, desde aquela época eu já tava com essa ideia aqui na cabeça. Valeuzaço. E a Tucson, vai? Vai. Meu Deus, que confusão esse cruzamento aqui. Eu quero fazer um lotezinho com o carro. Quero parar e largar com esse carro aqui parado. Pra vocês entenderem um pouco mais de como o carro anda, como o carro se comporta, sabe? Isso é uma das coisas que mais me impressionou no carro, a potência. O carro passa pro chão toda a potência que o carro tem e o carro deslancha muito rápido. Ele bate 100 km por hora assim, velho, é muito rápido. Do nada o carro já tá a 100 por hora. Isso é uma das coisas que me impressionou muito no carro. Esse espirro eu achei muito louco. Eu ganhei do pessoal da WTS, que fez o envelopamento desse carro. Me deu um carrinho, um Type R, muito massa. Perguntei pra ele se dava pra adesivar. Ele falou que com o adesivo que foi feito esse carro, infelizmente não dá pra adesivar, porque o adesivo é muito duro. E esse aqui é muito pequenininho, aí não daria certo, não ficaria bom. Mas eu queria que esse carrinho aqui fosse azul igual o carro, ia ser muito louco. Uma coisa da hora é que o Igor, da WTS, fez esse carro nos mínimos detalhes. O carro ficou maravilhoso. Se vocês quiserem acompanhar todo o trabalho que ele fez, o link do canal dele tá na descrição. Ele mostra ele envelopando o carro, todos os detalhes e tudo mais. Se vocês quiserem ver esse carro aqui na estrada acelerando tudão, cliquem aqui em cima para vocês darem uma olhada. Que da hora. Esses bancos deu certo. O airbag dos bancos já tá funcionando. Antes acendia a luz no painel. Lembra que tinha uma luzinha no painel ali no cantinho, acesa de airbag? Agora não acende mais. Já tá ligado os airbags do banco. Já tá tudo certinho. Tudo funcionando. Teto solar, muito legal. O teto desse carro é preto, que é muito bonito. Agora, tô louco pra colocar o volante. O volante vai mudar bastante a interna do carro também. É um carro que... Cara, precisa da interna, sabe? Tá faltando demais a interna feita nesse projetinho aqui. Deixa a galera passar aí. Aqui é um lugar perfeito pra fazer um launch. A ruinha é bem lisinha.
Vai fechar o farol ali e já vai ficar daquele jeito pra gente sair aqui. Vamos ver como é que ele tá carregando. Deixa eu colocar na parte de turbo. Aqui a gente vem aqui. Turbo. Aí dá pra ver certinho. Meu Deus do céu. vamos largar com o carro. Vamos lá. Deixa o motoca passar. Não sei se vai dar 100 por hora até ali não, mas vamos ver. Nossa, deu 110 quase. Meu Deus do céu, o carro tá muito forte. Caraca, como que pode, velho? Eu tô louco pra ir com esse carro aqui nas arrancadas. E você vê que, tipo, a Heavy-Rap trabalhou o layout do carro pra ele não lixar. Você vê que o carro não lixa nada, velho. O carro só deslancha, o carro só vai. Isso é muito legal. Porque a ideia não é lixar, né? Se o carro lixar, a gente perde tempo. Então a ideia do carro é andar, ó. Por hora brincando. Ai, ai. O cheque do negócio já fica assim já quando a gente começa a frear o carro. Que da hora. Dá pra andar o dia inteiro assim brincando com a aceleração desse carro. Muito louco, cara. Muito louco. Realmente é diferenciado. O brinquedo ficou diferenciado. Ficou exatamente o que eu queria. Eu queria que fosse um carro confiável, um carro bom para viajar, um carro confortável, um carro bonito, um carro que fosse diferente. E ficou tudo isso. Não tem nada assim no BR. Não, nem... Cara, Type R, Civic Type R no Brasil tem dois hoje. Tem um vermelho e um cinza que chegou agora. E é carro de 700 mil reais, sabe? É muito mais... Pô, esse carro que eu gastei uma grana nele? Sim, eu gastei uma grana. Tipo, eu paguei 160 mil reais no carro e eu gastei nesse carro aqui até hoje, contando até a data de hoje, eu já gastei 116 mil reais nesse carro aqui. É muito dinheiro, velho. É muito dinheiro. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando tudo que eu gastei, mostrando todas as peças que eu coloquei no carro e tudo mais, pra vocês verem na prática o quanto custou tudo isso daqui. E não é nada, não tem jeito, né, cara? Não tem jeito, não é barato. Infelizmente, as coisas custam muito, as coisas são caras. E pra fazer um projetinho da hora igual esse aqui, a gente acaba gastando mesmo. Mas eu acho que valeu cada centavo. No final do projeto, eu tô muito feliz. Espero que tenham curtido o vídeo aí. Se inscrevam no canal, cliquem na bolinha pra se inscrever. Querem participar do sorteio? O link tá aqui na descrição. Boa sorte pra todo mundo aí. O carro ficou perfeito, o carro ficou sensacional e com certeza a gente vai fazer muito conteúdo com esse carro aqui ainda, e quem ganhar ele vai ser muito feliz, seja com o dinheiro ou seja com o carro. Espero que tenham curtido o vídeo, deixa o like, clique na bolinha para se inscrever, gostaram desse vídeo, querem ver mais vídeos assim, clique em cima e valeu, Petrohead, a gente se vê no próximo vídeo.